Fala galera, beleza? Estamos de volta! Agora o segundo mapa começando: Misfits contra Luminosity Game. O mapa agora é Nuke. Então vamos ver como que vai se sair aqui, brasileiro que venceu a Cobblestone, né? Temos aqui de um lado o Helix, Six, Shangars, Twist e Shazam contra Showtime, PKL, Dash, SHZ e Yell. Acabou de falar com o nosso comentarista porque já tá rolando estratégia. Dash! Eita! Moleque, tava quebrando o duto, porra! Esqueceu de quebrar o duto! Deu uma cabeçada, né? Mas a cabeça dele não é suficiente para quebrar este duto. Helix vai aí tomando muito dano, 10% de HP para ele, saiu fora. Eu tentava malutar, mas o Shazam tava de olho ali para passar do fora. E eu tento acelerar, não dá certo. O estrago vai sendo gigantesco. Mas quer dizer, tenta dar aqui uma esperança. Busca uma finalização, mas nas costas já tá chegando o Sick. Olha, SHZ, será que dá? 1 contra 3 ainda para ele. Vem se aproximando aqui dos jogadores da equipe do Misfits. Tem um com 10, um com 7,6 e outro com 80, né? Um tiro na cabeça de cada um já finaliza, independente da distância. Mexeu na CHZ, encontrou o primeiro no Bolts. Posição difícil de se enfrentar, ele vai tentar se cravar ali, encontrar com esse jogador. O Rex se movimenta, a CHZ espera que o Shazam tente encurtar a distância, o Shazam não aparece até então. E tá numa posição aqui bem segura, só que eles são separados, né? Muito longe do outro. CHZ vai ser encontrado agora, e avançando, quebra aqui os vidros, forçando a movimentação, sai dessa região, abre a porta, encontrou o Helix, mas não finaliza, falta pouco, falta um tirinho só, e não vai encontrando esse tiro no Helix. E aí, com 10 segundos, CHZ não tem tempo a perder, vai encontrar com o Shangers aqui na passagem do duto, tem que entrar, tem que subir, tem que plantar, mas não tem tempo de plantar, perdeu velocidade demais. E foi muito bom pro Shazam matar, o LCHZ morrer na mão do Shangers, né? Senão eu perdi dinheiro. Ah, é. Round complicado ali, né? Começou com uma atrapalhada. O Misfits muito esperto, não abandonou o controle de mapa, sempre com a informação de fora, da B ali, um belo twist, tiro do twist. E começa com o Misfits, mas sendo um mapa CT não tem tanto problema perder esse pistol, né? Esperamos que a LG consiga vencer um round agora, acho que cedo, pra quebrar eles, mas realmente, esse mapa é CT, não pode deixar ele sair com a partida para eles. E detalhe pra galera que não reconheceu a voz do nosso comentarista, é o Zeus, né? O Wilton Prado, jogador, ou melhor, treinador da equipe do Team Liquid. Atualmente, eles que vão na vice-liderança aqui da ESL Pro League, venceram hoje o Rush por 2-0. Como é que foi o jogo, Zilão? Ah, não foi bem tranquilo, foi 16-3 hoje contra o Rush. Na Overpass, o Rush teve um lado muito bom de TR, abriram 7 rounds na gente. Mas a gente soube trabalhar, fazia tempo que a gente não jogava o mapa. Mas é uma equipe promissora. Rush também tá nessa primeira temporada da Pro League, né? Bom, Shazam tá aqui por fora, vai vendo a sombra do Yel. SHZ aparece por baixo, Yel vai querendo vir por cima pra tentar a finalização, mas não consegue encontrar esse disparo. Né? Por enquanto a equipe da LG ainda vai aguardando. E agora o Shazam pode ser disputado, mas esse ângulo ali fica bem vantajoso pro Shazam, que consegue ver o Yel bem melhor do que ele. O Yel que vai continuar acelerando, e o Shazam vai sendo atingido, né? Tenta finalizar com a HE, o Showtime. Shazam escapa do dano dela, se escondendo aqui por trás. Enquanto o Yel chega ali em cima. Será que o Yel vai conseguir vê-lo? Oh, deu pra ver a ponta da A. O Shazam tá ali achando que tá maroto. Vai chegar o Yel devagarzinho pra finalizar ele, abrir caminho pra equipe da LG trabalhar como 7A, mas tem dois jogadores já próximos, o Sick ali, que o Yel vai encontrar a qualquer momento, Yel prepara a HE pra ir na casinha, mas na hora de se mexer, o Sick encontra a pedrada, a C4 ainda não foi plantada, enquanto o Showtime tenta plantar a bomba e se casar, tentava a cobertura, que cobertura que ele deu, um contra um, melhor pro Showtime, e é round da Luminosity Gaming, tudo igual. 1-1, que round, hein? Que é outra, velho, é isso. Bala da CHZ ali pra salvar, né? Ele protegeu o Showtime que tava finalizando o plant e deixou aí na esperança pro show num contra um. A bela quebrada aqui, eu sei que jogou muito, o Maxash conseguiu até farmar um dinheiro pra ele nesse round. Torcer pra não fazer de novo. Mais um forçado agora, ó, agora dos contra terroristas, forçado. Eles estão com o scout no assunto do Shazam, perigo aqui de movimentação muito favorável ali, vai se mexendo bastante. Esse LG sem pressa até o momento desse round, né? Fazem smokes ali pra tirar a visão do terra, a smoke não foi boa, deixou uma brecha gigantesca. Mas forçou os disparos enquanto... Da onde que foi esses tiros? Na smoke?
Dash soltou bala no Smoke ali e conseguiu derrubar o Sick. Não entendeu nada. Perde aquela Mag 7 agora no meio do caminho. E é o marco do rádio. Vem o Shangers agora ali com o Smoke dissipando, tentando uma trocação. PKL e Showtime estão loucos para avançar ali pro lado de fora e trabalhar o avanço no bom site. Tá, o Shangers quebra o duto agora para fingir, né, uma movimentação, uma rotação a mais. E vai esperando aqui dentro da casinha. O Dash tem que ficar esperto, vai jogar uma flash. O Shangers atropela ele, faz essa eliminação acontecer. Quer mais um frag aqui, o Shangers tem um jogo em cima dele. É o Yel que vai tomando tiro. Morto. Essa HZ chega agora nas costas, vai derrubar ele. PKL protegido, o avanço Shazam que veio muito mal. Quase que o PKL não conseguiu finalizar. Foi um varado para finalizar o adversário. A C4 vai se recuperar, mas foi dropada longe, né? Foi fora do miolo, teve que correr o SHZ, busca a bomba, volta agora. A C4 ainda não foi possível de ser plantada. Agora sim, põe a bomba no chão, enquanto o Twitches pode barotar. O Showtime destreifou, não viu ninguém. O Showtime vai voltar agora, tomar uma ação e era uma K, hein? Chega por ali o Twitches, pega essa K47 e tá mais que satisfeito com roubar essa arma do Showtime. O PKR tá com apenas uma UMP. Pode, quem sabe, querer caçá-lo, mas a economia da equipe da Luminosity tá zerada, né? Então vão valorizar, vão guardar e vão virar a partida aqui em 2-1 para a Luminosity Game agora. É, o Shangers conseguiu um pouco de dinheiro ali, mas nada que vai afetar a economia geral dos Misfits. E sobreviveram os forçados, né? É o que importa, eu diria que é vitória. Uma bela vitória. Um round para eles novamente. Explosão da C4 agora reduzida, não vai ter tanto problema de guardar esses equipamentos agora aqui da Luminosity. Agora é hora de botar essas SMGs para fazer um dinheiro, né? Vamos ver se consegue fazer uma economia pela TR aqui. Um round teoricamente mais fácil e só o Twitch não aprontar com a SK. Vamos ver agora se ele vai conseguir plantar alguma coisa. E qual a posição que ele vai escolher trabalhar com ela, né? Ele que foi um monstro na Cobblestone, mesmo assim o time dele não conseguiu a vitória, enquanto o Yel já chega rapidamente na casinha, dominando essa posição. Enquanto PKL, uma pedrada violenta, deu nem tempo. Eu colocar atrás do Shangers, já conseguiu a eliminação, já conseguiu o controle aqui. O Helix agora vai saindo fora depois de ser atingido que um dos disparos do Destiny. Dash continua cravado, o Helix acerta o tiro no strafe, consegue atrapalhar um pouquinho a estratégia da LG. As Misfits têm umas armas, mas não tem colete. É importante lembrar, né, que o recoil de qualquer tiro ali vai fazer a mira subir. Então, ainda na vantagem, LG mesmo, eu ziquei. E é, passou sem olhar para baixo, o jogo conseguiu anotar. O Shangela já pegou mais um, não vai tendo espaço aqui para LG. O Dash ele vai entrando de lado, vai cair também. E o Strava é gigantesco! A K só veio no Assim final. não. As desertes cantaram: dois kills do Shangela, dois do Helix. Ponto do Mercedes. Eu vou me mutar aqui que eu tô indo mais estrago do que ajudando. Assim não dá. Ai, cara, as pedradas, quer outras, né, cara? Quer outra que tanto foi bom pra gente no segundo round, com a CKZ segurando ali a passagem, agora devolvida pelo Misfits. Devolução bem sucedida agora pro Gênesis. O Dash quebra o duto, finge uma passagem rápida ali pra B, mas ele não faz smoke. Agora sim ele vai fazer pra poder descer, né? E dessa vez Acertou. lembrou de quebrar o duto, né? Importante, acertou, miserável. Vão entrando os jogadores ali para dentro do metrô, vão se encontrar aqui, fazer uma festinha. Mas o detalhe é que a C4 ficou, né? O SHZ vai buscar ela aqui no miolo. Enquanto o Dash estrifando, vai encontrar os jogadores ali por trás. Tentou o combate, não deu para ele. Vai descer o Sick nas suas costas, enquanto o PKL e o Showtime buscaram o flex cada um, né? Agora o PKL vence mais um Boa. duelo. Vem o Showtime para buscar o Shangers, mas o tiro não saiu, certeiro. Enquanto o SKZ pode marotar, é só segurar um pouquinho o PKL, quase finaliza ele, mas o Shangela está de olho, tá esperto, tá muito ligado, mas ai, essa distância era um tirinho para finalizar. PKL sozinho no mundo, faz muito barulho agora para se reposicionar. E o Shazam, muito bem posicionado, vai conseguir a eliminação.
É, esse round muito bem trabalhado pelo pouco de condições que tinha a equipe da LG. Eram duas AK Tech-9, optaram por gastar todo o seu dinheiro nesse round, tentar quebrar o Misfits. E na trocação lá embaixo conseguiram. Pena que a C4 tava miolo, o Misfits teve essa informação com o Sick avançando na porta. E isso que acabou bagunçando o round e até entregando pro Xangers por onde que viria um jogador bloqueando. E aí, LG perde mais um ponto. Vai ter que ir pro round econômico. Esse início de jogo fica conturbado. Olha a HE do Helix, que isso? Dois. Nossa senhora, PKL tropeçou. Vem agora aqui o Celeste chegando, acabou caindo também, né? A HE deu muito dano, o Showtime passou lá fora. E olha, tem sido uma constância essas passagens fora da LG, tá sendo bem tranquila. Showtime vai tentando marotar agora, pode encontrar jogando terra. O Sick passou tão torto ali que acabou atrapalhando o Showtime de finalizar ele. Ponto do Misfits, uma vez 4-2. É, o round econômico, o Showtime conseguiu passar, tentou pelo menos tirar uma arminha ali, mas acabou se assustando com o jogador pulando, que acho que assustou com ele também. Acontece, né? Era um round pra jogar fora mesmo. No round sem muitas esperanças, né? Vamos ver se vamos saber utilizar agora, né, nesse momento, alguma passagem fora, né? Foi o que tá conseguindo fazer sem maiores dificuldades. Você vai mudar a postura do Misfits. É exatamente o que acontece. Misfits com Twitches e o Showtime já foi pescado pelo Shazam. Tem triplo jogador aqui, um setup muito complicado para fazer a passagem fora. E eu tento fazer o marote, mas olha onde já tá o Xangers, né? Não tá só na passagem do terra ali, não tá só no pardal, tá em cima do terra realmente. Traz de volta esse HZ, mas o estrago já tá feito. Tem um twist aí dali por Ah, fora. complicado agora pra Luminosity mesmo, né? Xangers com uma ótima leitura pra pegar esses kills fora. Vai ter que trabalhar mapa e mexer na rotação, que eles estão com o olho em tudo agora, Homicids. Vamos ver, o PKL pega C4, o twist vai querer avançar, o PKL vai tentar a visão. Consegue eliminação, se salvando agora, deixando um 3 contra 3. E logo no menino Twitch, né? Que vinha fazendo a diferença no outro jogo. Esse daqui tá sendo do Xangers, que também já foi abatido nesse round. Dashlane prepara para sair de dentro da casinha, faz um pouco de barulho, o Sick tá de olho para encontrar com ele. Dashlane procura pelo jogador adversário, vai aparecer na tela a qualquer momento, né? O Sick tá passeando por ali, o Dashlane se movimenta, vai abrindo, estreifando, não viu ninguém, o jogador tá em cima dele, vai encontrar com os pezinhos, vai conseguir a eliminação! Abre caminho ali no bom site A para plantar a C4. Shazam tenta Mas esse rotacionar. HZ Esse HZ vai tomar de costas? Esse HZ vai um pé de distância? Nem chegando! viu. Não Ui. viu, agora viu! Essa HZ encontra o Helix e o Shazam acerta esse tiro pra cima dele, não deixa de dominar o Cache, os dois por baixo, exatamente embaixo do Shazam. Muito complicada a situação. É, fuzilado agora o Shazam. Ponto da Luminosity ganha mais uma vez. Lindo round Luminosity. Esse HZ fazendo uma diferença lá fora. Esse moleque bem me impressionando também, viu? Esse HZ. Tem que falar. Jogador novo que chegou aqui vem fazendo diferença e tem uma mira muito boa. Realmente, e veio meio que do nada, né? A maioria das pessoas não esperavam, né? Saiu da panela, vamos dizer assim, né? Foi. Isso é uma coisa que, graças a Deus, o CS hoje tem, que a oportunidade aparece para todo mundo tá se destacando, que vem trabalhando muito. Coisa que no passado era muito difícil quebrar essa panela, né? Agora tem muito mais oportunidades, muito mais espaço para crescer. É uma tristeza também pra gente que a equipe, né, ex-Pengame, né, do ZQK e tal, acabou tendo que voltar pro Brasil, não conseguiram conquistar seu espaço novamente nos Estados Unidos. É uma infelicidade mesmo, sou bem amigo deles, mas há mais bem por bem, os jogadores ali que merecem vão sempre estar tentando, né? Olha esse round já rolando, Zelão. Entrada no bom site A, e a LG vai conseguindo vitória. Aqui o Shazam tá sozinho no mapa, ali por cima do Catwalk. C4 vai sendo plantada. Ele tenta procurar pelos jogadores adversários. Encontra o Dashlane primeiro. Mas, né, a LG não é boba. CSHZ e EL trabalhando juntos ali pra finalizá-lo. 4x4, tudo igual. Sem grana pra comprar um Misfits. É, Luminosity tá se colocando numa posição muito boa, estão ganhando os rounds importantes, os rounds que os times normalmente sentem as pressões, mantendo o placar perto e mantendo a economia em xeque do Misfits, né? Tá com a vantagem. Enquanto isso, no jogo da Immortals contra o Interfox, 10 a 6 para Immortals jogando de CT agora na Camo, venceram o Pistol Round nesse momento.
Gers. Cravado ele por fora. Onde ele pegou aquela pedrada por cima do PKR, onde desandou aquele último round anti-eco da Luminosity Game. Helix de Desert Eagle também. Pra pescar enquanto o Showtime vai queimando, hein? Toma muito dano na Molotov, toma muito dano na passagem contra o Xangers. Xangers acertou a cabeça do CHZ. Xangers vai dando Quem estrago. recolheu agora foi você. Não Não tô sei. falando nada. Eu não sei o quê. Eu antecipei a jogada porque eu sou um cara experiente, é diferente. Eu vou usar essa também. Esse cara fala, ah, vai ganhar, né? Ganhou. Falar que ganhou antes da hora e se zicar. Vamos ver agora aqui o. A LG avançando. Dash de PKL. Vamos controlar aqui a região da B por enquanto. Mas olha, o Misfits não vai ficar coado, não. Vão dominar espaço. Tem uma passagem livre, tem um armamento aqui no meio do caminho, né, no miolo. Enquanto a LG acelera a passagem, vai poder plantar mais o Helix. Olha o Helix, maroto. Vai chegar, mas o Dash salva nós. Conseguiu a eliminação pra cima dele. Vai escutando a movimentação. Vários jogadores por aqui pra rampa. Smoke, por enquanto, vai protegendo pra cá. Ele que vai ter trabalho enquanto a pedrada. Xangers, mais uma vez pra ele. Chegou agora, buscar mais um. Dash tá aqui do lado, tá olhando pro lado errado. Dash consegue sobreviver esse primeiro. Fica sem disparos pra trabalhar o restante. Agora, Showtime e PKL, os últimos dois. PKL consegue buscar mais um. Showtime tá de olho ali. Erro, dispara, bela strafe do Twitch. Vai passando pro bombsite. Seek também tá por cá, tá sem defesa aqui. O tempo tá escasso pra eles. PKL vai aparecer, vai se livrar de mais um e consegue confirmar o round então pra Luminosity. 5x4, assume a liderança da partida jogando de TR Luminosity. Bem trabalhado ali, Xangers. Acabou levando o Yel, foi meio ganancioso ali, ficar marcando de cara também, tomou uma. Mas Destiny conseguiu garantir muito bem ali com a MAC-10, limpou o Helix no escurinho, que seria o jogador mais difícil ali, e deu controle do round. Showtime, passagem do fora. Seguraram este round. Agora o Dash, né? Tendo passagem de novo pro Duto. Entrou, foi embora. E olha, passagem do Duto é sempre muito complicada. Já coloca o Misfits muito ligado na B ali, desceu o Twitch rapidamente para tentar dar o combate. Eles não têm tanta informação também na passagem do fora, eles não estão controlando isso. Enquanto o Dash chama atenção pra dentro da B, né? O Twitch agora fica um pouco mais exposto. Enquanto o Dash de volta com um 7-round, tava ali o Seek, já foi destruído, já foi eliminado. O Shazam se sobe rapidamente no cache e o Xangai vem chegando pelo terra para trabalhar, mas o Smoke vai atrapalhando a sua própria visão. A C4 vai ser plantada agora. Opa! Xangues encontrou a brecha. Vai levar o primeiro. Shazam já consegue buscar mais um. Vai conseguindo derrubar os jogadores LG 1 a 1. O Molotov vai atrapalhar agora a visão do Yel. E a passagem dele também foi conturbada. Enquanto o Twitch passou por cima da Molotov para levar o SHZ. Yel consegue buscar um. Vai abrir agora. Mas acabou que a HE atrapalhou bastante. O Xangues, mais um round que ele vai fazendo diferença total aqui numa partida e conquista o quinto ponto. É, o Xangers, que normalmente é um jogador muito mais inteligente, não é o jogador que vai fazer os placares elásticos, ele vai controlar o time, vem fazendo uma partida excepcional, né? Então, interessante de se olhar aí como ele vem trabalhando, que não é todo dia que você vê isso. Realmente bem estranho, né? Inclusive, ontem a gente tava brincando bastante, né? Falando. Acho que ontem não, foi segundo, se não me engano. O jogo da Misfits e a Immortals, que o Xangers estava muito mal naquele jogo. Ele ficou 3 barra todos, eu acho, naquela partida. Aqui na NUC, o menino vai clicando. Eu lembro dessa partida, também reparei nesse detalhe. Xangers vem recebendo muita crítica, que é bom pra ele, né, ter essas aparições de vez em quando. Mostrar que ele ainda tem essas características. Mas infelizmente é ruim pra nossa DG. Por enquanto vai sendo, mas a LG vai poder passar agora o Dash. Olha, já chegou aqui na rampa. Tem um jogador direitinho, deu pra ver a ponta da arma dele. Tem um Shazam do outro lado, pode atropelar agora. O Twitch tá por cá, pegou o primeiro, encontrou o segundo. Dash linda abertura, faz o estrago 5 contra 3. Lá vem a LG. O Xangers dessa vez não consegue encaixar o seu spray. E a LG vai chegando do outro. Dash não consegue vencer este duelo. Seek leva vantagem. E a LG não pode descer pra B ainda não, porque tá complicado. Cai o Showtime no bombsite da A, pro Xangers. Onde é que foi o Showtime que morreu? Não sei, agora o Xangers tá ali dentro, tá ali por cima do catwalk. Vai encontrar o PKL. PKL consegue eliminação pra cima do Helix.
Sick e Xangers agora contra três jogadores. C4 vai poder fazer seu caminho finalmente até o bomb. Eles não sabem disso ainda, estão dominando com cautela. PKL já chega aqui perto do duto. Fazem smokes ali para efetuar a passagem. O Sick tá ali de olho para abrir a porta e tentar buscar os jogadores na passagem, na tentativa de plant. Enquanto o PKL tá indo nas costas, hein? PKL chegou, levou a melhor. E o Xangers agora tá sozinho no mundo. Um contra três, já levou nesse round, precisa levar quatro no total para conseguir garantir esse ponto. Ele que vai indo devagarzinho, vai tentar trabalhar na calma, no ninja aqui para cima dos jogadores da Luminosity. Escuta da LP do Yell ali de baixo. Vai querer dar o combate aqui o Xangers, chegando de fininho, o Yell tá escondido na frente. Lá vem agora o consegue derrubar primeiro. Pega da LP, acho que era só isso que ele queria realmente nesse round, era pegar da LP para guardar, enquanto vai conseguir buscar mais um. Então a LG pode conquistar esse round, mas o estrago financeiro é real. Perdem dois armamentos, não conseguem juntar dinheiro, mas conseguem resetar a economia do Misfits. O Xangers, o jogador quando tá nesse dia acaba fazendo essas jogadas que não são aconselháveis, né? O dinheiro dos Misfits também tá péssimo, ele já tava ganhando round. Xangers não tinha nada que tentar tirar essas armas, mas acabou tirando essas duas armas e complicando muito a vida da LG daqui pra frente, né? Sempre controlando a economia. Controlando bem. Aí comer contra terrorista que força tudo nesse round, então grande oportunidade da Luminosity, vamos ver se eles conseguem enfrentar essas pistolas. Vai ser um avanço rápido da LG em direção a A. O Sick tá caindo aqui, os jogadores já estão entrando, já atropela o primeiro aqui, o Dash. Showtime tenta a passagem, mas olha a MediSeve do Sick, hein? Lá de dentro do bombe fazendo estrago, mas não consegue o suficiente, né? Deixa ainda três vivos da equipe da LG, erram a Smoke, mas olha só, o Shazam nem plantar a bomba, ele já tá lá na base guardando. Ah, tá com o rabo entre as pernas fugindo, tá certo, tem que fugir mesmo. Bela leitura da LG, bela chamada aí da LG num round tão importante fazer essa puxada sabendo que provavelmente não teria essa molotov pra porta aí, né? E já garante o round 30 segundos antes de plantar C4. Isso. Round garantido, é o sétimo ponto da Luminosity, vai fazer um lado terrorista muito forte. Chegaram a treinar contra eles, Zelão, na NUC? Contra o LG? Luminosity, é. Treinamos hoje, por sinal. Eles estavam jogando bem. O TR deles foi muito bom. O CT deles não foi tão bom quanto o TR, né? Mas é um time que surpreendeu a gente porque na Liquid é um dos mapas que a gente tem mais constância, né? Sempre é um mapa que colocamos as performances. Todo mundo tem uma performance boa. Então a LG surpreendeu. Foi um dos melhores treinos que tivemos aqui nos Estados Unidos. Olha a flash bem efetuada. O Shazam perde a visão, vai encurtando a distância do PKL com 4 de HP, pode atropelar. Acabou aparecendo ali, foi castigado. Veio o Yao também. Também, né? Acaba caindo. Então, vence dois rounds de sequência Luminosity, mas não consegue juntar dinheiro, né? Duas vezes só sobrando um jogador vivo. Enquanto o Misfits deve ter feito essa pausa tática, porque eles não têm grana para comprar nesse round. Só que também tem uma WP para talvez tentar fazer algum tipo de forçado, né? Por enquanto, o TR realmente muito bom da Luminosity Game. Vocês conseguem continuar aplicando assim esses pontos. Sim, a Luminosity eu diria que já garantiu um bom half, o que seria considerado um bom half, e tem que continuar pressionando, né? O Xangers é um comandante da equipe que normalmente não vai para esses forçados, sempre está tentando guardar a economia para WP, para fazer essas coisas, e isso acaba dando uma liberdade para o outro time criar essas grandes vantagens de liderança, né? Então a LG tem que manter o embalo, manter a pressão emocional ali, que dá para acabar com o Misfits nessa primeira metade, hein? Bora, LG, mantenha calma. Vamos para cima deles. Enquanto isso, a Immortals alcançou agora o match point, né? O Henrique acabou de ganhar um clutch lá, um contra um contra o Afinu, e coloca 15 a 7. Então, 8 match points para Immortals vencer este seu segundo confronto do dia. Enquanto olha, LG de novo, jogada mais rápida aqui, o SHZ de P90, vai atropelar o primeiro jogador, vai buscar mais, mas não, acaba caindo. Problema, tem muita gente pra cá, cai o segundo jogador, o Shazam já tá fazendo estrago de AWP, acaba finalmente sendo derrubado. Enquanto tem ainda já os jogadores Misfits em posição aqui pro último site, 3 para 2, o Misfits vai ter agora as armas pra recuperar, a KS-47, a AWP, entre seus jogadores pra trabalhar esse finalzinho de round, mas o Twitch tá em posição ainda de surpreender, LG. Talvez não espere ele aqui. Vai chegar o Showtime, Dash, ele apareceu por ali, conseguiu a eliminação. O Showtime vai colocar a bomba no chão. Enquanto o Helix não teve visão, não gastou disparo de WP. Vai entregar exatamente onde está a W.
Zeke vai avançando ali pela portinha. Os Destiny, Showtime estão escutando ele. Showtime quer partir pra cima. Encontrou, Zeke virou atirando muito rápido ali pra cima do jogador. Destiny passou pro duto e vai tentar marotar. Zeke tem um Molotov pra tentar adivinhar onde tá o jogador. O Molotov não vai ser gasta. Pegou primeiro. E o Destiny não quis saber esperar. Consegue salvar a pátria. 8 a 5 pontos da Luminosity. É, realmente salvou aí, né? Round, mais uma vez, um semi-forçado, não tinha nem tantos coletes assim. E o Shazam complicou com aquela 1W, mas Destiny trouxe aí no final. Matou 4 esse round, né? Matou 4, salvou demais ali a Luminosity agora, nesse ponto que o Misfits ia roubando. Destiny. Detalhe que esse jogo, né, tá uma bagunça, né? Porque a LG tem 3 jogadores, é 14, 11, 13, Showtime e Elko, né, 4 e 3, e Elko com 3 frags, né, um mapa que não é tão bom pro WP, principalmente pelo terrorista, mas eles estão insistindo em guardar o WP pro Elko. E interessante você ver, né, do outro lado, uma situação parecida com frags até mais alto no geral, e com bem menos pontos no placar. 6 no Twitch, 5 no Helix, 19 no Shangers. É, mas muitos rounds. Muitos pontos. Tirando as armas da Luminosity. É, exatamente. A Luminosity que perdeu os armamentos, sobrevivia com um dos jogadores. Mas aqueles frags de pouco impacto, né? É. No final acaba mudando tudo, que o que importa são os 3 pontos no placar sempre. Vamos ver aqui o Helix, Shazam. Esperando. A equipe da LG vai passando livremente. A CHZ pode chegar até aqui. O Cat sem ser explotado, tem alguém esperando por ele? Não, ninguém espera. O CHZ pode marotar, chegando agora. O Shangers está de olho. Na verdade, o Shangers está de olho, está esperto com essa possibilidade. Enquanto o Shazam tá ali por dentro do metrô, vai ser encontrado e vai ser aniquilado. O CHZ, por sua vez, acaba caindo também. Ele tentou aparecer ali por cima, não chamou atenção do Shangers. Agora a tropa e o Destiny já chega para cima dele, vai tentar dar o combate, mas não sai por ali. É complicado de sair da varanda, da janelinha. Conseguiu a eliminação agora. Enquanto isso, o Helix chega do catwalk, o Twitch está correndo lá para B ainda. Se movimentam os jogadores, tentam se reposicionar depois de entregar a posição, né, o jogo do Cat. É o Helix, o Yael tá cravado nele, o Yael tem que acertar esse tiro, já viu o pezinho. Eita, estreifou ali, o Helix consegue acertar. Nossa, achei que tinha sido o Yael. Eu também. Foi, meu Deus. Não, foi o PKL que ajudou o Yael a poder fugir ali. Agora só o Twitch vivo, novamente tentando tirar as armas da Luminosity. Pode ter que fazer mais uma vez um round mais forçado, mas com o posicionamento do PKL, né, provavelmente eles devem fugir todos pro miolo. É a decisão mais correta agora a se fazer. Vão tentar fugir da explosão da C4. E vão confirmando o 9º ponto. Uma linda atualização, a atuação da LG até agora. Os times do Shangers são conhecidos por ser muito bons nesses mapas mais alternativos, Nuke, Inferno. Então não é uma performance para se levar em leve peso, né? É uma performance muito boa da Luminosity, mostrando que eles são um time de Nuke também. Muito bom, muito bom. A LG perdeu o pistol e fez 9 rounds ainda nessa partida de TR. Agora vamos ver o Yael abrir a porta, tentar pescar, o jogador vai smocar, passa na mira ali o Shangers, sobrevive, se esconde agora aqui atrás do duto. Fecha a porta na cara da equipe da Luminosity. Shazam vai trabalhando ali por fora, o PKL também. O PKL pode dar o combate a qualquer momento, né? Os dois trabalhando um pouquinho na paciência, esperando um erro do adversário. Por enquanto, sem combate. Lá vem agora o Shazam, tá vendo essa flash voar, tenta encontrar alguém na montanha, o PKL tá ali pra buscar informação, não viu ainda o Shazam, e ele não se encontra, enquanto desce, desce duto. Shazam, o Shangers tenta descer nas costas e conseguem acabar com ele. O PKL, enquanto isso, faz a Molotov, vai subir o Shazam, o Molotov queima bem ele, e o Dash, ele já sabe agora onde tá esse jogador, né, então pode tentar, sabe, enfrentar, preferiu aqui esperar dentro do duto. Espera mais gente chegar pra cá, o Sik de um lado, o Helix do outro, é atropelado, cercado, mas olha, tem muita gente pra ver. É, o Bobo Satiado tá livre. Mas opa, tem mais um Twitch, na verdade, tá lá. Até eu me confundi aqui, eu tinha o radar, tinha a informação, mas o Nuke um em cima do outro é meio complicado. Só pra mostrar como a Nuke é complicado, né? É, deixa eu conseguir fazer a leitura. Controle de câmera, então,
Amazona. Olha que o Tyne conseguiu levar ali o melhor pressão do Redex. Shazam do lado de fora. Sick também. Os dois vão tentar entrar, fazer passagem aqui para esse bom site. Enquanto o Yellow ia se reposicionando, né? Ele vai dominar aqui uma posição do Catwalk, posição importante, favorável, enquanto o Luminosity já buscando uma eliminação, confirmando um décimo ponto, 5 rounds em sequência, 8 rounds nos últimos 9 pontos, 10 a 5 para eles. É, jogaram muito aí, Luminosity mesmo, tava parelha essa partida no começo aí, e controlaram pro final, né? E sobre esse lance das paredes, você viu que na atualização nova hoje, Bida, você consegue ver seus teammates através da parede? Eu vi. O pessoal até falou pra eu testar isso durante a... Eu fiz um vídeo, né, falando sobre as mudanças, o mapa novo, no caso, na verdade falei. E a pessoa falou pra eu utilizar, mas eu não tinha entendido como é que funcionava, né? Mas então agora você... É todo mundo que faz durante o competitivo também? Então, tem uma opção pro servidor limitar, né, proibir esse comando que eu acho que vai ser usado. Mas hoje, durante as partidas, tudo com atualização... É que nós usamos porque tava baixando muito FPS mesmo, né, com esse comando. Mas é muito interessante, você vê uma setinha pela parede e as utilidades dos seus teammates. Então não é como se tiver o raio-x por completo, mas essa setinha em cima do raio-x e com as utilidades tem tudo. Eles falam, né, pra galera que não tá ligado, o armamento que teu amigo tá, as granadas que ele tem, né, e te informa exatamente onde tá teu companheiro, né. Sim, num mapa como o Nuke, isso daí é impressionante. O som é meio difícil de entender, às vezes, que é muito parecido tudo, né? E em cima, embaixo. Radar, né? Então, complicado. Mas, mesmo assim, eu acho que não vai ser utilizado no competitivo, mas é uma adição bem legal que eu acho que teve. Vamos ver como que vai ser essa atualização aí que saiu, né? Logo antes de começar os jogos de hoje da ESL Pro League, na norte-americana, então acabou até atrasando um pouquinho esse jogo que era para ter terminado já. Nesse horário, mas perdemos uma hora aí depois da atualização. Ah, já tá muito tarde aqui pro horário americano, nem imagino o que vocês estão sofrendo aí no Brasil. Até obrigado a todo mundo que tá assistindo aí até tarde, sei que não é fácil, nem todo mundo que pode, né, mas esse é o amor que a gente tem pelo jogo. Esse é o amor que a gente tem pelo jogo e esse é o amor que a gente vai tendo pela Luminosity. Detalhe, nesse momento nós temos a stream da ESL Brasil, a nossa stream, a stream do Fallen, do Feiro e do Phelps rodando, né? E tem tanta gente assistindo cada uma delas, né? Então, muitos brasileiros streamando neste momento. E a Immortals tá com dificuldade de fechar o jogo, hein? Tá quanto? Tava 15 a 7, já está agora 15 a 11. Opa! Tem que tomar cuidado, que o time do Interfox também é outro time de momento, igual a Immortals, né? Mas deve ter tranquilidade pra fechar, e muito mais experiência. Eles conseguem garantir. Agora a Immortals acho que vai ter que fazer um eco, se eu não me engano. Então a situação tá um pouco dramática, tem que pausar o jogo, tem que conversar. Quando estiver esperando aqui o finalzinho, o início da segunda metade aqui de Luminosity e Misfits. Ai, ai. Esse aqui é meu oitavo jogo do dia, Zerão, tô cansado. Porra, imagina. Narramos hoje à tarde Fnatic, Virtus Pro, Astralis e North. Narrei SK e... Só jogou. SK e agora há pouco... Selfless. E agora LG e Misfits. Muitas partidas hoje. Jogos unilaterais, né, na parte europeia, né? Um time venceu cada mapa, praticamente isso. Destruiu. Quando eu vou pro pisto agora aqui, lá vem o avanço pro cima do Dash, ele tá sozinho aqui na rampa, ele vai pinando o kill um pouquinho, mas ele levou o primeiro, acaba caindo, já chegou o CHZ, boa. Que fez ali o CHZ, já corre mais um na mão do PKL, enquanto o Showtime vai lá pra pegar a informação, falou, time, achei. Agora o Helix vai buscando aqui a pescada pra cima do PKL, eu sabia que ele tava sozinho pra ali, ele tentou trazer a vantagem maior agora, pô, trazer de volta, né, a desvantagem, sei lá. E rolei todas as palavras, enquanto o Helix vai procurando a pescada, vai procurar o adversário, vai procurar a cabeça para ele tirar. E a C4 tá dropada, né? Acabou o smoke, crava mira, espera uma movimentação, e eu tenho mais um smoke para soltar, se necessário. Lá vem o Helix chegando ali pela frente, procurar, encontrar o SHZ, buscou o primeiro disparo, espera o PKL aparecer agora, exatamente onde ele estava esperando, e é o... Corre lá por trás, finge, né, que eu quero o SHZ recuando, talvez. E o Helix vai ser smocado mais uma vez. Agora não quer saber, não tem paciência de esperar, vai avançar pra cima do primeiro. SHZ se livra de um terceiro jogador desse round
ponto da Luminosity Game, 11 a 5. E de novo, o momento da verdade. Pistol muito importante, se segurar esse forçado aqui que Misfits deve fazer, né? Estão fazendo agora. Vai ficar muito bem encaminhada essa partida para Luminosity, como a gente disse, muito importante esses pontos. Bora. Bora, LG. Segura esse pistolete. Tá pra scout das Muziel, né? Eu sou muito contra scout nesse round, porque o avião avança em direção a... Ah, o Showtime já foi pro chão. SHZ também. Que fase, hein? Atropelados completamente. O PKL vai recuperar a M4 agora aqui no caminho. Né? O Destiny pode recuperar ela pra trabalhar um pouco melhor. E eu pode recuperar o UMP também, porque pra fazer redolinho de scout vai ser difícil. Vem agora aqui o avanço, o dash de PKL e El preparam os três pela mesma região, escapa das granadas, agora vem avançando, Shazam acaba sobrevivendo, vai caindo a lista e a Luminosity não segura este rush A. Faltou alguém entrando por baixo também, né? Faltou alguém entrando por baixo e, mais importante, mostra o quão importante é uma Molotov nessa porta. Tirando o pistol, acho que todos os rounds tem que ter uma Molotov nessa porta, que quase ela por si já acaba com a chance de tomar um round desse, né? Atrasa a vida dos caras. Sem ela, os TR tiveram facilidade de entrar e já eliminaram os dois do site com muita rapidez. Que pelado, dá uma pena, nós perde esse round importante. Agora já tem que fazer uma forçada com pistolinhas aqui, coletes. Enquanto lá no outro jogo, Immortals 15, 13 pro Interfox. Tá perigoso, Immortals não pode vacilar, esses pontos são importantes. O campeonato tá muito equilibrado, né? Tá muito acirrado até então, Immortals tem que valorizar pra tentar continuar com essa zona de classificação. Acho que nem sei se eles estão, na real, no momento, na zona de classificação. Gostaria de ver essa tabela também, menino. Faz tempo que eu não vejo, que eu sei que tá bem bagunçado mesmo. Manda MTS se você precisar assistir, dar uma olhadinha aí como é que está neste momento. Agora vem HE. E só para responder, Immortals não está na zona de classificação, mas está com o mesmo número de pontos do Optic e do Energy. No Optic e CLG, que estão ambos nessa zona. Olha o Destiny, segura o primeiro. Tinha uma oportunidade de fazer um estrago maior, mas acaba caindo agora nas mãos do Shazam. Enquanto. Uau! Bala do Yel na testa do Shazam, já derruba ele aqui no caminho. A equipe da Luminosity faz aqui um bom início de round. O Yel pode encontrar do Twitch, hein, que vai passando ele por fora. Enquanto o time dele quer trabalhar lá pela B. Vamos trazendo a C4 pra cá, smokes pra garantir a passagem de jogadores, tranquilidade. O Yel não vai encontrar o Twitch, que vai poder entrar no metrô agora. Enquanto o PKL saiu do duto, matando um, né? Passou pela Molotov pra fazer isso, mas acabou caindo logo depois pelas chamas. Enquanto o Showtime vai acelerando aqui a passagem, ele e o SHZ desceram, o Yel também tá pra cá, subiu o SHZ de volta e conseguiram encontrar um perdido no mundo. Só o Sick agora, um contra dois, pra ele tentar devolver esse round forçado. O Sick vai tentar se esconder, consegue escapar ali pro outro lado do metrô. Sem defuse kit agora no LG, ele já leva o primeiro, Yel em apuros agora, para de desarmar a C4 e o Sick vai ser pressionado, mas consegue garantir este clutch round, ponto do Misfits mais uma vez. Foi muito no quase isso daí, né? O Sick não tava em muito bom posicionamento, mas acaba se colocando no finalzinho ali. Mas valeu, controlaram a economia, como sempre venho falando aqui. E eles optam por dar uma forçadinha aí com o Destiny, tentando aproveitar disso aí. Mas perigoso, né? Essa MP9 apenas no Dash, ele precisa buscar pelo menos duas eliminações para valer a pena esse investimento na MP9 e colete para ele, além de uma smoke. Passagem ali do Shangers, vai entrando dentro do metrô sem dificuldades. Passou livremente, já acelerou e vai só Dash de SHZ, tem muita gente para cá. O Shangers vai entrar num fogo cruzado triplo ali, mas isso deixou bem claro que a LG estava bem forçada na beira. Gabriel, nossa, que bala do Twitch. Acertou aqui, o PKL subiu do outro, mas entrou de costas. Um de HP pro Twitch aqui nesse momento. Dash, ele consegue finalizar o primeiro com aquela MP9. Solta tiro ali por dentro da smoke, não vai encontrar o jogador pra derrubar, né? Mas vai fazer um terrorismo ali, né? Normalmente ele que é contra-terrorista vai fazer um terrorismo com os TRs, com esses disparos todos. Procurar aqui, tem uma K47, que uma delícia. Agora eu guardo. Guarda a K, guarda o colete, já consegue fazer um estrago grande. Shazam vai dar uma olhadinha ali pra fora, ver se encontra. O Destiny tava ali passeando. O Destiny vai tomando tiros, consegue sobreviver graças ao auxílio do colete.
escapa da flashbang do Rex, continua exposto, vai sendo cercado, leva o Rex também, e o Twist com um de vida não quer saber de mais nada. Então, valeu a pena que o investimento do Destiny. A MP9 só levou um, mas um colete ele sobrevive e consegue levar mais dois. É, acabou aí pegando essa cara no final e fez valer a pena mesmo. Colocando o Misfits em situação complicada financeira aqui. Tá tendo que comprar muitas armas depois de um round garantido. Olha só, Zilão. Confirmação, vitória da Immortals. Consegue então fechar o confronto contra o Interfox. 16 a 14, né? Só pra deixar aqui aquele drama, né? Aquela emoção a mais pra todo mundo. Só pra deixar o outro time muito mais sentido, né? Por que não perde mais cedo? Também. O dia tá bebendo já. Plena quinta-feira de madrugada, acho que não. Vou deixar quieto. CHZ agora desceu. P9, na verdade, continua por ali com essa MP9 nas mãos. Esse armado, né? Algo complicado aqui. PLG não tem os melhores armamentos. Esse momento tudo vai entrar agora. CHZ levou primeiro. Vai dando o drible da vaca no Shazam. Enquanto acaba caindo agora. E é o. Tem que valorizar enquanto sobe o PKL do Duto. Meu Deus, que round! A equipe do Misfits vai perdendo suas cabeças. O PKL domina o miolo, né? Já deixa uma preocupação a mais para a equipe do Misfits, que não consegue plantar C4 ainda. E provavelmente vão ter que descer o Duto para garantir esse plant. Assim por cima. O Dash já levou o primeiro. Solta tiro na parede, né? O Dash achando ali que ela não estava bem posicionada. 12 a 8, ponto da Luminosity. É, round importante aí. Seguraram bem. Rotação para muito rápido. Os Misfits não estavam esperando isso. E não sou de botar pressão nos outros, mas o Yael tá precisando aparecer um pouquinho mais nesse jogo. Esse jogo tá até que tranquilo pra LG e ele não tem tido a sua melhor participação. Com ele ficaria basicamente garantida, né? A gente tá bem apagado, Yael, né? 4 eliminações apenas conquistadas por ele. Misfits agora vai ter um round econômico pela frente. Desert Eagle no Twist, P250 nos outros jogadores. Tem o Desert Eagle também. O Rex aqui pra fazer bagunça. E eu tento segurar com a Molotov, mas passa todo mundo ali e ele não tem condição. Agora o PKL desce rapidamente, mas já tem gente chegando. Abriu, foge, sai fora, PKL. Deixa agora a Molotov pra atrapalhar os jogadores da passagem. Acerta alguns tiros no Shazam. Mas problema pro PKL que vai sendo cercado. Ele não tem pra onde fugir, toma tiro, cercado, eliminado. Problema pro Dash, ele também tentou chegar pra ajudar. E El não finaliza o Twitch ali por cima enquanto o Showtime aparece. Mas já é tarde, C4 já foi armada. Ele tem um HE pra tirar o jogador de trás do bombe ali, o Shangers. Um pouco da vida. Vai aparecer ali o HE agora pra cima do Shan. Muito dano já efetuado. O que aconteceu? Vamos ver agora aqui o Showtime procurando mais um frag, não conseguiu a finalização. CHZ dentro do duto vai sair agora de dentro, vai buscar essa finalização. Ele tem uma smoke para tentar fazer o desarme da C4, porque ele vai cair nas mãos do Shazam. Agora é só o CHZ que podia desarmar a C4, nada feito. Showtime vai caindo. Round econômico do Misfits, nem forçado foi dessa vez. É, a LG tá jogando muito round fora aí que. É, teoricamente era pra ser tranquilo. Mesmo com essa passagem aí, eles tinham que ter essa informação e ficaram em posições muito complicadas ali, se prendendo, né, de todos os lados. Vamos, Yael! Vamos, Yael, vamos, pessoal! Vamos, todo mundo. Forçado da equipe da Luminosity Gaming. Misfits, se vencer esse round, vai ter chance de um 11º ponto também. Vamos ver como é que dá aqui. Deixa eu tentar um pezinho, mas. O pessoal não tá muito bem esperto de onde é o pezinho que funciona. E lá vai agora sim colocar ele naquele canto. Enquanto isso, o PKL lá fora já é destruído, é derrubado. Sai na frente nesse round. Já o Misfits. Shangers passa com a C4 ali pra montanha. Enquanto vai vindo gente pra essa região da rampa, então pode cair uma armadilha. Vamos ver se o Misfits vai estar esperto com os dois jogadores nessa posição. Mas parece ter desistido. Agora dessa passagem. Destiny de 1, Piel com a sua 5-7 apenas. Passagem do fora vai ser a opção. Talvez com o Helix aqui segurando o miolo. E não tem ninguém marcando fora da LG. Eles estão realmente abandonando, abdicando dessa posição. Abrindo mão ali mesmo para a equipe do Misfits. Tentar adivinhar onde que seria, mas o Misfits vai passando livremente. E é o Destiny aparece na tela do primeiro jogador aqui.
Enquanto já vem agora a tropa para trabalhar no bom site da caiu aqui na terra o Xangues buscando o Cegazê, tava ali no cat, levou o primeiro que bala do Xangues para derrubar, trazer de volta. Cai mais um jogador agora, Liel pode subir junto, pode surpreender. Enquanto na miolo tá vindo o dash, Liel tá esperando a hora certa de dar combate, que é onde planta. Bateu com a cabeça do teto ali, se teve dificuldade de sair do duto. Dash faz uma finalização, mas acaba sendo eliminado. É derrubado, ponto, mais uma vez agora. Ponto mais uma vez, a economia não tá tão bom. Tá chegando a hora daquele pause aí pra esfriar a cabeça, pensar em um jeito diferente de segurar, porque o que tá fazendo agora não tá funcionando. Senão, a casinha aqui mudou na aqui, né? Mudou. Agora a entrada tá maior, tem um espaço. Você consegue basicamente checar o bomba inteiro de dentro da casinha. E mudou a entrada do terra também, então ficar em cima da casa não tá tão bom, mas mudou bastante como funciona o MetaDanark nessa atualização. É a atualização que saiu hoje mesmo, então os times não tiveram tempo de adaptação e os narradores não tiveram tempo de ler também o que mudou exatamente. PKL procurando aqui na terra o primeiro adversário, CHZ vai marcando bom site já, enquanto parece que vai ser pra rampa mesmo, que os jogadores vão querer trabalhar. O Destiny tá com 20% de HP, ele até comprou um colete nesse round, mas não vai adiantando muito não, né? Pisando a Molotov, perdendo toda essa vida. Chega o Showtime agora pra ajudar ele. Vamos ver se o Showtime consegue se esconder, né? Fica no cantinho da direita ali, tem o Yel também na mesma posição. Eles vão fazendo um totem pra cá e vão tentando fazer uma armadilha. Por enquanto o Misfits tá com cara de que quer vir pra cá. Tem que ter paciência agora, Luminosity. Lá vem agora a tropa, Xangueros, Helix, Shazam, pra atropelar. Prepara a flashbang ali, uma granada do Xangueros no caso. Lá vem, ponto efetuado, Helix vai entrando. Entrou, viu todo mundo, né? O Helix acabou já pegando informação. PKL sobe o duto, enquanto o Xangueros tenta malotar, não deu pra ele. Enquanto PKL teve a chance, e após que um frag, Showtime chegou, limpado, pegou o primeiro, e agora só o Twitch vivo tá lá fora, ainda 25 segundos pro final do round, o jogador tem que passar pra cima do bonsai, plantar a C4, Showtime e Destiny vão aguardando aqui dentro do miolo, espera o Twitch aparecer, ele não entregou a posição ainda, mas faz agora Molotov, mostra que tá por aqui, smoke ali agora, a LG, o Twitch vai tentar pegar a C4, vai querer aproveitar a smoke pra plantar, mas ele não tem mais tempo, só se esconder. Showtime já ganhou esse round. É isso. E a equipe da LG consegue confirmar esse ponto. Showtime pode tentar caçar ele, coçar no Mac 10, não encontra. É ponto da Luminosity no round econômico. Por que que eles fazem isso com o nosso coração, Bida? Puta que pariu, cara. Não dá, o que é pra ser fácil é difícil, o que é pra ser difícil vem fácil, não entendo. Ai, agora você sabe como eu me sentia lá assistindo o Major de Columbus, né? Ah, eu falo, ficar ali no palco é um pouco mais fácil que ser torcedor. Ser torcedor é muito difícil. Ser torcedor é complicado, né? Quando eu tô narrando, eu consigo me distrair um pouco, né? Com a narração e tal. Nossa, lá no torcida foi osso. Fiquei rouco no primeiro dia já. Agora essa SHZ aqui esperando, vai se movimentar. O equipe da LG fazendo uma defesa um pouco maior agora pro bom site, ou pra passagem de fora, né, em direção a B. Mas por enquanto o Misfits não tá com interesse de passar lá fora, não. Parece que esse trabalhar estratégia aqui pro bom site da SHZ já se movimentando bastante, já chegou por ali, por enquanto tudo muito cauteloso. Xangueros prepara sua Molotov e vai vir aquela chuva de granadas aqui em direção a esse móvel, atirando já o jogador de posição. Você vai se movimentar bastante, encontrar o primeiro na entrada, enquanto o Showtime tá dentro do bom site ainda. O Showtime não foi listado ainda, ele vai encontrar o Xangueros, derrubou o primeiro, vai impedindo o punch da C4 também. O Showtime ficou sem bala pra enfrentar o Twitches, mas agora era só ele vivo. Ponto da Luminosity, plant não efetuado, sem grana no Misfits agora. Quer dizer, este é o round mais perigoso. SHZ com uma movimentação linda, sobreviveu muito mais do que devia. E apareceram o Showtime e o Yell nesse round aí, 2 kills pra cada. Eles estavam faltando um pouco nessa partida, garante um round importantíssimo aí. Não cheguei a pegar os frags do Yell, né? Mas o Showtime ele acabou se marotando no bombo, ninguém encontrou com ele. Os jogadores entraram, tentaram plantar a C4. Isso é um erro também grande, né, Zeus? O bom site A e B, né? O mapa da Nuke é bem difícil de você plantar C4 sem ter o controle dessa região, não tem que ter pressa. É.
Isso é um dos famosos fundamentos que sempre falamos, né? Na NUC, antes de plantar C4, você tem que limpar tudo e ter controle de todas as áreas. Não tem como, porque o tanto de vezes que você morre plantando C4 e perde o round numa besteira dessa, por causa de um segundo ou dois a mais que levaria para limpar tudo, não vale a pena. Com certeza, cara. Já vi inúmeros exemplos, né, de times vacilando dessa maneira. Que chega, né, com aquela. Com os dedos coçando, né? Tá aquele peso nas costas da C4. Tem que colocar Tem um no jogo da chão. Immortals que eu lembro que o Phelps umas 3 ou 4 vezes foi pego plantando C4, faz muito tempo isso aí. E depois disso que surgiu esse fundamento pra. Eu ainda tava na LG na época, acho. Não me lembro desse caso específico, né? Mas realmente era um problema. E olha só, Misfits feito forçado. Forçado perigoso. Helix tem descido do duto, consegue aceitar a movimentação, desce pra lá. Enquanto isso, Pekkari pode ser pego fora de posição, né? Avançando nessa direção, acabou passando livremente. Já a passagem de fora, agora Yel tentou disparar de WP, não teve sucesso nos seus disparos. Tentão. E a equipe do Misfits já chegou até aqui na B e vai atropelando. O PKL tá aqui na frente, pode fazer a diferença, pegou o primeiro, leva o segundo. Olha o PKL deitando a tropa. Só falta o Helix e o Twitches. O Twitches é pego de costas e o forçado vai indo pro espaço. Agora o Luminosity Game confirmando o round. Falta só o Helix. Ele vai finalmente tirar a vida do PKL, encontrar uma AK-47 aqui no chão, né, dropada por um dos seus companheiros. Enquanto o Showtime já tá aqui pela frente, pra surpreender o É isso. posicionamento, e 5 match points agora pra Luminosity. É, muito bem posicionado agora o PKL ali. Teve jogador do Misfits que desceu o duto, passou 3 ou 4 por fora e não encontraram o PKL até ele poder fazer a jogada dele. Então, foi muito bem aí nessa jogada. E coloca agora o Misfits numa situação desesperadora. 5 Tech9. 5 Tech-9s, coletes, todas as bombas, né? Pelo menos isso tem a equipe do Misfits para trabalhar. E a Luminosity Game tem agora 5 oportunidades de fechar este confronto. Eles vão tentar agora já definir tudo nessa primeira, que seria teoricamente a mais fácil, né? Só que a gente sabe da capacidade das Tech-9s, principalmente nas curtas distâncias que eles podem encontrar aqui no mapa da NUC. Showtime. Vai aguardando ali a passagem, a CHZ. Em cima da casinha. Por enquanto nada feito. Vem agora a HE pra quebrar a casa. O SHZ tá esperto aqui para não ficar muito exposto agora. Vem uma smoke no terra, vem molotov no SHZ, mas a molotov acaba pagando que a smoke não foi boa. A flash agora também foi horrorosa aqui. Oh, vai conseguir perecer o SHZ. Pegou um, pegou dois, vai finando um pouquinho agora. Mas o estrago já foi feito. Showtime segura dois esse round. E o Twitch está sozinho no mundo, um contra quatro. Obrigado quem fez essa smoke horrorosa ali, que salvou duas vezes essa gazeira da Molotov e depois do avanço, que não viu ele, o Xangueras, na entrada. E o Twitch está sozinho, contra quatro. Vai encontrar o PKL, vai se livrar do primeiro. Tem um dash ali por cima também, vai se livrar do segundo. Que perigo, mas nada disso, nada feito. Este já é nosso. Luminosity vence os dois confrontos da noite, né? Eu acho que é a primeira vez que eles conseguem vencer os dois confrontos aqui na Pro League NA. Eles estavam fazendo troca-troca, né, de mapas. Agora, 5 vitórias, 5 derrotas. É, muito bem jogada a Luminosity, merecida. 5-5, né? Tem muitos times abaixo deles aí. E pra subir, agora não falta tanto, né? Basta um joguinho mais bem encaixado agora. Luminosity ainda tem chances nessa campanha. Com certeza tem chance na campanha, consegue empatar com o Misfits, que era um desses contendentes às vagas, né, pro campeonato presencial. Acho que eles não anunciaram oficialmente, mas provavelmente são 6 vagas de novo, né, Zeus? Ou São, acredito anunciaram? que serão 6 vagas de novo. Eu acho que foi anunciado isso sim, mas não me cobre se eu estiver errado nisso daí, né? É que eu me lembro que foi uma decisão da UESA, né? Que aquele formato de grupos com 4 equipes estava ultrapassado, tinha que ser grupos maiores com 6 equipes, não sei o quê. Então pode ser que seja isso mesmo, né? Então, por enquanto, né, não está na zona de classificação ainda Luminosity, está pouco abaixo dela, né? Temos. Está na oitava posição, empatado com o Misfits, a Luminosity Gaming. A Immortals entra na zona de classificação, está com 6 vitórias e 4 derrotas, está na quinta colocação. Né, seguido por Energy, Cloud9, Liquid e SK no topo.
É, o que complicou um pouco para o Luminosity, acho que foi o CLG hoje ganhar do Optic, né? Ali são os times que estão um pouquinho acima deles na tabela, ali com jogos a menos e mesma pontuação, mas ainda tem chance, né? Só de começar a dividir aí que tenho fé em ter os três times brasileiros na LAN, já pensou? Seria fantástico, cara. E essas duas vitórias do CLG, acho que atrapalha nesse momento, mas será que vai atrapalhar realmente, né? Porque o Optic também é um time que poderia estar com essa vaga, né? Então, se a Luminosity, Ah, deixou empatado nesse instante, não sei. é. É, não sei se melhor. Eu acho que só complica porque deixa dois oponentes em vez de um só que eles teriam que ultrapassar, né? Agora eles vão ter que brigar diretamente com os dois. Mas pô, é questão de vista. O time que quer classificar não tem que se preocupar com isso, tem que só fazer o dever de casa e ganhar de todo mundo. Isso aí. Ainda tem mais 8 confrontos pela frente aqui da Luminosity, né? 16 mapas ainda para serem efetuados. Então tem bastante caminho pela frente. Só 10 jogadas até então. É,